Sim, o burro. Não, só o burro. Ah, então joia. Vou pegar um homem agora. Você quer que faça uma panorâmica pra lá? É. Até lá aquela casinha. Qual casa? Aquela, tá vendo? Tá meio sujinha assim com a janela. Tem a primeira, segunda, terceira casa. Está aqui com o senhor Dante Rangon, morador da casa número 340 na Rua do Comércio. Nós vamos conversar um pouquinho aqui com ele. Sou Dante, o senhor mora nessa casa faz quantos anos? 82. 82 anos? É. O senhor tem ideia de quanto essa casa, quando essa casa foi construída? Em 1875. É? E quem construiu ela? Ah, foi o italiano que morava aqui embaixo. Italiano, o senhor lembra o nome dele? Fioravante. Fioravante? É. Fioravante do quê? Do que não sei. Não sabe? Não era parente do senhor? Não. Não? E o senhor mudou para cá 82 anos? Eu nasci aqui. Nasceu aqui? Ah, correto. Ele veio comendo coxo junto com os escravos. Pode falar. É. Sou Dante, aqui a casa sempre foi residência ou era comércio antes? Como é que era? Em 1905, ele se estabeleceu comerciante. É, o pai do senhor? Meu pai. E até que ano que ele teve a venda aqui? Até 30, em 1930. Depois ele fechou. Fechou depois? É. Aí depois fechou as portas e ficou só casa? É, ficou duas repartições. Então tá bom. Obrigado, senhor Dante. Vamos, filho.
aqui no fundo da casa da Rua Coronel Garcia, número 135. Estamos aqui com o morador, seu Valentim José Leco, e ele vai contar alguma coisa sobre a casa. O senhor pode falar, senhor? Essa casa meu pai comprou em 1909. E com o tempo foi substituindo umas paredes que eram de pau a pique, por tijolo, né? E a gente vai falar mais o que agora? Bom, aqui sempre foi residência, ou era comércio na frente? Me parece que era comércio na frente. Tinha armazém de secos molhados, né? E até que ano que funcionou o armazém? Funcionou até 1931. 31? O pai do senhor, como é que chamava? Fortunato Lerco. E ele chegou no Brasil que ano? 1896. Certo. Então, ele comprou em 1909 e logo em seguida ele colocou um armazém. É. Me parece que tinha padaria também. Armazém, padaria, sempre molhado, né? Ah, certo. Então, obrigado, senhor Valentim. Desculpe que a gente não sabe detalhar bem a... Não, mas já serviu bastante. Tá? Precisa mais alguma coisa? Não, acho que é só isso. Tá joia. Ser mais rápido.
Thank you.
A gente está aqui com o Alberto Coelho. Ele é diretor aqui do Centro Cultural Estação da Cultura. E ele vai falar um pouquinho para a gente do que representou a restauração da estação e o fato dela estar abrigando hoje uma fundação cultural. Em primeiro lugar, a gente acredita que a criação da Fundação Cultural foi o primeiro trabalho sério, organizado, e a primeira iniciativa que a Prefeitura poderia ter tomado em toda a história da cidade. Antes, então, não havia nenhuma organização nesse sentido. E agora, a partir da criação da Fundação, já muitas atividades têm sido realizadas a partir da restauração, inclusive da estação da ferroviária, né, antiga estação, e que está abrigando a Fundação Cultural. A própria restauração já é um trabalho cultural sério. Então é isso, em primeira instância, que eu teria a falar. Bom, então eu queria que você dissesse para a gente agora, fizesse uma evolução do programa, das atividades culturais, né, que a Fundação, que a Estação da Cultura promoveu desde a sua criação até hoje. Se você fizesse um balanço, tanto no comentando no que consiste essas atividades culturais, como também fazendo um balanço também, do que isso representou em termos de avanços sociais, avanços culturais dentro do município de Santa Rosa de Viterbo. Em primeiro lugar, né, a fundação ela é formada, dirigida por um presidente e um conselho diretor formado de 7 membros oriundos das áreas culturais da cidade, das diversas áreas. As atividades da Fundação Cultural, elas são marcadas, são inseridas no programa chamado Plano Cultural de Santa Rosa de Viterbo, elaborado por esse conselho no final do ano de 1985. Esse plano cultural, ele tem dois programas básicos, que o primeiro programa é o programa de formação e atividades culturais. Esse programa aí tem o objetivo de abrigar, respaldar e ativar as manifestações culturais oriundas da comunidade, desenvolvendo a formação artístico-cultural e também criando e executando projetos culturais específicos. E tem um outro programa, que é o programa de eventos especiais. No primeiro programa de formação e atividades culturais, temos destaques. Primeiro, a música, né, que foi a criação de uma escolinha musical. E a partir dela foi formada a banda municipal, já está com 2 anos, tem quase 50 componentes, está se apresentando aí com bastante sucesso em Santa Rosa e as cidades vizinhas aí. Já foi formado também o grupo de flauta doce, através de monitores que começaram a aprender música aqui na estação, e esses grupos já estão evoluindo, formando novos músicos na cidade. Existe ainda nessa área projeto de formação de coral, de grupos de jazz, bem como a realização de festivais de músicas populares, né? E na segunda parte tem o teatro. O teatro, a gente está iniciando já o trabalho de formação de grupo teatral infantil, com a Cláudia Servo, está dando aula aqui para crianças, montando a peça O Rápido das Cebolinhas, da Maria Clara Machado. No módulo terceiro, a gente tem o Cinefoto, que é um arquivo fotográfico da cidade, a criação. A gente já começou, esse arquivo está grande, está versando mais sobre as obras e eventos realizados em Santa Rosa a partir de 1983. Foram efetuadas também várias exposições com artistas da cidade e região. Já foi criado o Cine Videoclube, né, que tem caracterizado pela exibição de filmes em videocassete aqui, tanto para adulto como para criança. Na parte de literatura, existe o convênio com a Secretaria Estadual da Cultura
que através dele é mantida a biblioteca municipal, que funciona em comum acordo com aqui a estação, né? Funcionam juntas, atreladas uma à outra. Já foi feita a ampliação do acervo da biblioteca municipal e foi criada aqui a biblioteca da estação. Ela está com quase 1.000 volumes e a gente tem retirada mensal em torno de 1.500. Quer dizer, num bairro de periferia está havendo bastante procura, né? Diariamente as pessoas vêm procurar a estação para retirar livros. Inclusive tem a parte de pesquisa, que estudantes também comparecem sempre, porque além de livros, aqui a estação tem diversas revistas e jornais. Bom, agora, Alberto, eu queria que você fizesse um balanço bem sintético das atividades culturais, da produção cultural da estação, desde a sua fundação até hoje. As atividades